na igreja, na campanha do impossível, casei, parece que eu vou dormir, e amanhã eu vou dar uma bola de uma cagada, de pé. No outro dia, eu caguei na cama todinha, tive que tomar um banho de 4 horas, mas que eu caguei, deu uma bola de uma cagada. E eu acordo, eu tô com fome, eu quero com inveja, porque eu quero muito cagar. Só direito. E eu vou cagar, e eu não dou nada. Ai.